E aí não sobe não. Aí não sobe não. Aí só desce. Subiu no de trás pra frente lá, não tá? Ou não é aí, é lá na frente.
ela veio de ponta cabeça. Ele estragou ali pra mim agora, né? Deixou só a raiz de fora ali. Aê, garoto! Já colocou a espinhela no lugar. Ficou bom mesmo, hein? Pô, tinha parado lá, velho. Então. Eu não vou dar conta de erguer ela não. Tá dando cãibra. Não dá? Não passa que não. A hora que eu ergo aqui, ó, não dá altura pra mim jogar lá. Vai. Aí. O que que vazou aí, Buda? Tá subindo, olha. É tenso, hein? É tenso.